vambora, vambora. Como é que ela sai? Aí, velho. Tá lá, mano. Foi embora, mano. Que isso, cara? Caralho, foi embora ser uma roda, mané. Fazendo merda pra caralho. Caralho! Aí. Como é que ela sai? Aí, velho. E aí, pessoal, beleza? Sou Rodrigo Lima, jornalista. Gostaram do vídeo? Então agora chegou a hora da gente opinar. O que você achou do conteúdo do vídeo? Você é a favor, contra? Deixa a sua opinião. Ela é muito importante para a gente construir um país melhor, um estado melhor, uma cidade melhor. Conto com a sua participação e um grande abraço. Jornalismo aqui tem lado, o seu. Até mais, pessoal.